Bom dia com Jesus, amém? Amém. Vamos ficar em pé, deixa eu começar cantando. Quem não agradece não merece mais. É. Quem não agradece não merece mais. Deus é muito bom e grandes maravilhas faz. Pedro vai orar para começar a escolinha. Nós vamos ficar de olhos fechados e vamos falar com Deus. Deus amado Pai, muito obrigado por mais esse dia que nós estamos tendo. Obrigado por nós podermos ter vindo aqui à casa do Senhor. Os que não vieram, Senhor, o Senhor sabe por o motivo, Senhor. Abençoe os professores aqui, Senhor, por favor, que eles dê uma boa escolinha para a gente, que o pastor dê um bom culto para a gente, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Vamos dizer amém bem forte, vamos? Amém. Ixi, tá fraco. Vamos dizer amém bem forte? Amém. Amém. Vamos cantar Santo Espírito Enche a Minha Vida? Vem lá. Santo Espírito, enche a minha vida, pois por Cristo eu quero brilhar. Santo Espírito, enche a minha vida, para outras almas eu ganhar. Aleluia, aleluia. Nós vamos começar a segunda parte, já com as apresentações, com o irmão Henrique.
Bom dia com Jesus, amém? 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 Amém, graças a Deus. Muito bom estarmos aqui mais essa manhã, esse domingo maravilhoso, né? O sol já está raiando, os passarinhos já estão voando ali fora. E nós estamos aqui, louvando ao Senhor, aqui na casa de Deus, né? Amém, muito bem. Então, hoje nossas são nossas apresentações, não é mesmo? Quem trouxe a apresentação? Ó, todos mundo, a minha Miriam também trouxe, aqui nossos irmãos, né? Então, nós vamos começar as nossas apresentações cantando bem forte, bem animado, trazendo um versículo, uma leitura bíblica, né? Muito bom. Vamos lá, então, começar com o nosso irmão Josué. Enquanto isso, nós vamos adorar a Deus com as nossas ofertas. Tenho mil razões para te falar que a vitória é certa se acreditar. Recebi de Deus e quero te falar que grande é a vitória que o Senhor tem pra te dar. Mas graças a Deus que nos dá vitória, pelo sangue de Cristo eu aceito e seu a vitória é nossa. Mas graças a Deus que nos dá vitória. Ô meu filho, não é assim não. A vitória é minha, a vitória é sua. A vitória é nossa. Não te desanime de levar a sua cruz. A vitória é certa, em nome de Jesus. Situações na vida nos fazem chorar, mas grande é a vitória que o Senhor tem pra nos dar. Mas graças a Deus que nos dá vitória, pelo sangue de Cristo eu aceito e sua vitória é nossa. Mas graças a Deus que nos dá vitória, a vitória é minha, a vitória é sua. A vitória é nossa. Amém, amém, irmão Josué. Deus te abençoe. A vitória é nossa, né? Pelo sangue de Cristo, né? Vertido na cruz do Calvário, né? A irmã Joana. A Raquel, né? Porque a Esther foi ali atrás, né? Vamos então com a irmã Raquel e a irmã Joquebede. Vão cantar para nós essa manhã também. Foi nos dias de Noé, também nos dias do Senhor. Noé entrou na arca e a porta da arca Deus fechou. Noé entrou na glorioso a dizer. Jesus vem, vem, vem me buscar, oh, aleluia, oh, que dia glorioso a dizer. Glória a Deus, glorioso a dizer. Glória a Deus. Amém. Muito bem, né, irmã Joquebede? Irmã Joquebede cantou muito bem, a irmã Raquel também, né? Ajudou ela, né? Vai cantar sozinha agora? Tá bom, a irmã Raquel agora, então.
soldadinho, sou militar. De farda e bonezinho, já sei marchar. Soldado não descansa, dorme no chão. Na hora da partida, ele faz bim-bom, bororom, bom, bom. Não usamos espingardas, nem espada, nem canhão. Nossa força é a verdade, nosso lema é salvação. Sou um soldadinho, sou militar. De farda e bonezinho, já sei marchar. Soldado não descansa, dorme no chão. Na hora da partida, ele faz pim-bom, bororom, bom, bom. Não usamos espingardas, nem espada, nem canhão. Nossa força é a verdade, nosso lema é salvação. Amém, irmã Raquel. Muito bem, né? Somos soldados de Cristo, né? Estamos trabalhando para Ele, né? O irmão Pedro vai cantar ou vai ler um versículo? Ping, ping. Ping, ping, cai a chuva no telhado. Ping, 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 já está tudo molhado. A chuva cai, não tenho medo. Vou para a igreja, que ainda é cedo. Vou convidar meus amiguinhos. Se eles não forem, eu vou sozinho. Ping, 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 cai a chuva no telhado. Ping, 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 já está tudo molhado. A chuva cai, não tenho medo. Vou para a igreja, que ainda é cedo. Vou convidar meus amiguinhos. Se eles não forem, eu vou sozinho. Ping, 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 cai a chuva no telhado. Ping, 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 já está tudo molhado. A chuva cai, não tenho medo. Vou para a igreja, que ainda é cedo. Vou convidar meus amiguinhos. Se eles não forem, eu vou sozinho. Amém, irmão Pedro. Deus te abençoe. Muito bom também, né, irmão Pedro? Agora nossa irmã Joana e a irmã Esther vão trazer um hino para nós. Essa casa é reservada para Deus. Essa casa é reservada para Deus. Jamais o inimigo dela poderá tocar, porque essa casa é reservada para Deus. Essa casa é reservada para Deus. Essa casa é reservada para Deus. Jamais o inimigo dela poderá tocar, porque essa casa é reservada para Deus. Josué foi destruir a Jericó, mas a casa de Raabe não tocou. Ele disse: essa mulher ao Senhor se converteu. Essa casa é reservada para Deus.
Amém. Deus abençoe a irmã Esther, Deus abençoe a irmã Joana. Esta casa é reservada para Deus, né? E os nossos corações também, né? Mesmo. Muito bem. Irmão Tiel vai cantar um hino para nós. Vai cantar? Ah, vou falar um versículo? Então tá bom. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei o Senhor é a força da minha vida. Amém, irmão Tiel. Maravilhoso versículo, né? O Senhor é a nossa salvação, né? Ele provém toda a salvação. Só isso ou vai cantar? Só isso, né? Vai cantar? Como foi do dia de Noé, também no dia do Senhor, Noé entrou na arca e a porta da arca Deus fechou. Noé entrou na arca e a porta da arca Deus fechou. Deus vem, o aleluia, o que se glorioso há de ser. Jesus vem, vem buscar, o aleluia, o que dia glorioso há de ser. Glória a Deus. Amém, amém, Montiel. Muito bem, né? Muito bom também o hino Montiel, sempre muito bom, né? Deus abençoe ele. Nossos irmãos Lucas e Davi vão cantar um hino para nós também essa manhã. Senhor, tão pequeno sou, mas o Senhor cuida de mim. Senhor, às vezes nem sei falar, mas o Senhor ouve a minha oração. Abençoe meu pai, minha mãe, meus irmãos, minha família, para que eu possa estar todo dia em tua casa. Batiza-me com o Espírito Santo, abra meus olhos para que eu possa ver a tua glória enchendo toda a igreja. Batiza-me com o Espírito Santo, abra meus olhos para que eu possa ver a tua glória enchendo toda a igreja. Quero te dedicar o meu louvor e dizer o quanto eu te amo, pois o Senhor é o meu Deus forte. Pois o Senhor é o meu Deus forte. Amém. Deus abençoe nosso irmão Lucas, nosso irmão Davi também pelo seu hino, né? O Senhor é o nosso Deus forte, né? Deus forte, Deus verdadeiro, Deus de Israel, né? Deus abençoe. A irmã Alice vai trazer também um hino para nós, né, irmã Alice? Por onde quer que eu ande, por onde quer que eu vá, o anjo do Senhor ao meu lado está. Por onde o anjo do Senhor ao meu lado
mas com Ele sei que sou protegido, pois na Bíblia diz assim: por onde quer que eu ande, por onde quer que eu vá, o anjo do Senhor ao meu lado está. Por onde quer que eu ande, por onde quer que eu vá, o anjo do Senhor ao meu lado está. Amém. Deus abençoe, irmã Alice. Que hino muito bonitinho, né? Maravilhoso o hino da nossa irmã Alice também. Agora o nosso irmão Isaac vai trazer um hino para nós, né? Queima com brasa viva, me queima com brasa viva, me queima com brasa viva do altar. Que Deus te abençoe, né? Animado, né? Muito animado, irmão Isaac mesmo, né? Que bom. Agora, irmão Natan, irmã Nathaniele, vamos. Deus abençoe nossos irmãos, né? Nossa irmã Nathaniele e irmão Natan também, né? A irmã Miriam vai cantar um hino para nós. Sou uma florzinha de Jesus, sou uma florzinha de Jesus, fecho os olhinhos, fala olá, abra a boquinha para de Jesus. Amém. Amém, irmã Miriam. Graças a Deus, né? Muito bom, né? Uma florzinha de Jesus, né?
É, graças a Deus. Deus abençoe a irmã Miriam, já louvando ao Senhor, pequenininha, né? Alegrei-me quando me disseram: vamos, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das suas portas, ó Jerusalém, isso nos conforta. Aleluia, alegrei-me quando me disseram: vamos, vamos na casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos, vamos à casa do Senhor. Nossos pés estão dentro das suas portas, ó Jerusalém, isso nos conforta. Aleluia, alegrei-me quando me disseram: vamos, vamos à casa do Senhor. Vamos, vamos à casa do Senhor. Amém. Amém. Deus abençoe nossas irmãs Esther e Adriele, né? Deus abençoe. Muito bem, vai cantar também a irmã Raquel aqui e a nossa irmã Sofia, né? Três palavrinhas só eu aprendi de Deus abençoe, né? Irmã Sofia, irmã Raquel também. Aos poucos vamos pegando, né? Vai pegando, perdendo o medo e aí vai cantando aos pouquinhos, né? Nosso irmão Bernardo, né? Irmão Bernardo. Ninguém gostou de cantar. Eu canto noite e dia sem parar. Por quê? Porque Jesus morreu pra me salvar. Eu sou pequenininho e gosto de cantar. Eu canto noite e dia sem parar. Por quê? Por quê? Porque Jesus morreu pra me salvar. Amém! Amém! Muito bem, irmão Bernardo. Bem forte, né? Bem animado, né? Assim que se faz, né? Cantar bem animado, né? Caminhando eu vou, é. Eu vou para Canaã. Caminhando eu vou. Caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus. Glória a Deus, eu vou para Canaã.
Amém. Deus abençoe nossos irmãozinhos, né? Vitor Joaquim, né? Esse aqui é o Joaquim, aquele é o irmão Vitor, né? Vai cantar, irmão Azaf? Vem cá, então. Eu vou crescer, eu vou crescer, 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 crescer pra meu Jesus. E quando eu estiver deste tamanho assim, eu quero trabalhar pra meu Jesus sem fim. Eu vou crescer. Deixe tamanho assim, quero trabalhar pro meu Jesus assim. Amém? Amém. Deus abençoe o nosso irmão Azaf também, né, pela sua apresentação. Vamos, Samuel, cantar um hino para nós. Bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue que por nós ali ele verteu. Esse nosso sangue lavar pecadores remidos que perante seu Deus já estão. Almas que a neve, almas que a neve, mais alguma criança que trouxe a apresentação e não quis, não lembramos de chamar? Não, o Caleb, né, Hernani? Caleb, faltou você, né, Caleb? Vai tentar o meu barco ou vai cantar o... Vê se ele vai cantar o meu barco do jeito dele mesmo. Meu barco é pequeno, vamos tentar? Vamos? Meu barco é pequeno e grande é o mar. Cura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem. Jerusalém. Vamos de novo. Meu barco é pequeno e grande é o mar. Canta. Coração. A viagem é exatamente. Pom, pom. Pronto. Não deu, né, irmão Caleb? Mas tá bom, né? Tá treinando ainda, né? Esse novo hino. Muito bem, então vamos ficar em pé? Vamos ficar em pé para nós encerrarmos nossa escolinha? Quem quer orar para nós para encerrar? Vem, irmão Tiel, irmão Davi, irmã... Vem, irmã Sofia, né? Vem, Sofia, irmão Tiel, irmão Davi. Vamos fechar nossos olhos, inclinar nossas cabeças, vamos orar. Fica aqui, Montiel, do lado aqui, ó. Tá bem, vamos orar, inclinar nossas cabeças, fechar os olhos, vamos orar com nossos irmãos. Senhor, meu Deus, muito obrigado. Neste dia, abençoe o pastor que vai pregar. Abençoe todos, abençoe as crianças. Abençoe todos. As crianças que estão doentes, abençoe as
pessoa aqui. Abençoe todos nós também. Amém. Manda bem. Muito obrigado. Obrigado. Por mais esse dia. Sim. Em nome santo. Santo. De Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Sofia. Senhor, meu Deus, muito obrigada por esse culto, Senhor. Abençoe todos que cantaram. Que esse culto seja muito bom com o nosso pastor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Muito bem, então. Quem não tomou seu café, pode ali atrás ainda tomar, tá bom? Deus abençoe cada um de vocês.